Gran día, la verdad que ni se nos hubiera ocurrido dos primeros puestos. Es en una flota tan competitiva, con tanto nivel, es casi imposible, ¿no? Pero bueno, ya desde la primera boya en las dos regatas estábamos adelante, así que corrimos tranquilos, cuidando a los demás, y bueno, se pudo dar, y más que contentos. Hoy a gente teve início no tão esperado dia do Mundial de Salto 40. Por sorte, a nossa tripulação começou com o pé direito. Fizemos um dia melhor do que o esperado, com dois segundos lugares. Um campeonato como esse, com 10 regatas, sem descarte, a gente tem que estar muito focado naquela regata que a gente está fazendo. A gente tem que comer o que tem no prato. Se tiver vento forte, vento fraco, a gente vai ter que fazer boa regata e não tem outra opção.